Vamos a mais uma notícia. Uma idosa de 80 anos, que passa por um tratamento de câncer, foi agredida pelo filho de 28 e jogada da varanda do segundo andar de um prédio em São Mateus, no Espírito Santo. O crime aconteceu na noite de sábado, 16. Segundo a polícia civil, o suspeito foi autuado por tentativa de homicídio qualificado por motivo fútil e preso. A mãe está internada com estado de saúde estável. O crime assustou os vizinhos que teriam tentado impedir que o homem empurrasse a idosa, mas não tiveram sucesso. Quando a polícia chegou, a mulher já tinha sido atirada do prédio. Também de acordo com os vizinhos, outros conflitos aconteciam dentro do apartamento, pois o filho estava muito agressivo nos últimos tempos. Deixe sua opinião nos comentários, se inscreva no canal, ative o sininho para receber nossos vídeos em primeira mão. Vamos